gera algo em nós. Todo dia algo nos toca, nos contagia. Emoções afloram, reações se manifestam. É impossível não nos afetarmos, pois é impossível não interagir com o nosso entorno, que nos constitui, nos dá contorno e nos molda. Que afetos nos paralisam? E quais afetos nos movem? O poder dos afetos. Uma visão filosófica e psicanalítica, tema desta série do Café Filosófico. Diante da vida, das diversas situações e decisões que encontramos no curso dela, cada um de nós sente e reage de um jeito. A mesma situação que provoca raiva em alguém, em outro, pode causar, por exemplo, resignação. E assim vamos reagindo, ora com mais força, mais coragem, ora com mais alegria, mais apatia. Esse repertório de sentimentos de cada um é a herança da nossa história, de como fomos acolhidos pelo mundo. Entender como foi que aprendemos a sentir lá atrás, nas nossas primeiras experiências, pode ajudar a entender e melhorar nosso jeito de reagir à vida hoje. O Inicot é um autor um psicanalista inglês cuja primeira formação é em medicina e depois a sua especialidade em pediatria que dá muito valor à infância, especialmente a um determinado momento da infância que é o primeiro ano de vida. Nesse primeiro ano de vida eu acho que dá até para a gente incluir a, a a vida intrauterina nessa história. Ele vai dizer que esse primeiro ano de vida ele é determinante no sentido de uh, constituir o ambiente né, no qual cada um de nós uh, vai se transformando naquilo que somos. O Winnicott é parte de uma perspectiva de que há em nós uma natureza, ele vai chamar isso de natureza humana, e essa é uma diferença com a tradição psicanalítica, que é um tanto a ver essa palavra natureza. O que, que ele está chamando de natureza para... Que a gente possa compreender a proposta dele. Que há em nós né, uma certa tendência ao desenvolvimento, ou seja, um bebê tende, se as condições forem mais ou menos favoráveis, a se tornar uma pessoa adulta, e uma pessoa adulta com características próprias, com uh, um certo apetite pela vida e pelas relações isso não tem nada a ver com o um mundo cor-de-rosa, sem problemas, não se trata disso, mas se trata da ideia de que há uh, em cada um de nós esta inclinação a nos desenvolver e nos tornarmos a pessoa que somos. Pois bem, uh, isso, como eu disse, depende da qualidade do ambiente. O ambiente para o Inicot uh, envolve certamente a família e também a comunidade, o lugar onde crescemos, né? uh, envolve as condições em que podemos ser bem recebidos ou não. Então, essa ideia de uma hospitalidade, que não é uma ideia muito do único de de um outro autor chamado Ferenczi, mas que eu me aproprio aqui para falar, uh, a ideia de que esse desenvolvimento que ele está imaginando, que ele está percebendo, na verdade, que é uma tendência em cada um de nós e que é favorecida ou não, a depender da qualidade disso que eu estou chamando aqui de hospitalidade ou de acolhimento por parte do ambiente. É a partir dessas relações iniciais que se forma um conceito determinante para a gente entender a proposta unicotiana que é a ideia de self. É o conjunto de todos os elementos que constituem a cada um de nós. Sejam aqueles já tradicionalmente descritos, né, pela teoria psicanalítica, o id ou isso numa tradução um pouco mais fiel ao original, o eu, o supereu, mas também o corpo, né, na sua dimensão somática, e tudo isso numa experiência de relação com o mundo. Então, o Winnicott é um autor que vai dar ênfase à ideia da relação. O Winnicott não é um autor do intrapsíquico, mas do intersubjetivo. Isso é uma marca importante, por isso o conceito de self é necessário aqui para a gente. Ou seja, tem alguma coisa que se constitui na nossa história, na nossa forma de ser, que diz respeito a algumas características que a gente pode chamar de inatas, mas outras que vão se constituindo a partir da experiência, a partir da relação com o ambiente que é mais ou menos favorável a esse desenvolvimento singular de cada um. Um outro uh, conceito que talvez possa nos ajudar aqui para entender essa ideia de unidade que é tão importante para o Winnicott é o conceito de psiquesoma. Uh, psique, bom, uh, o próprio psiquismo, né? e o soma essa dimensão corporal. Como o Winnicott não é um autor dicotômico, ele não está pensando num corpo dissociado uh, de uma constituição psíquica. Ele pensa numa unidade somato-psíquica, que ele chama de psiquesoma, e esta unidade é que se relaciona com o mundo, daí a ideia de self, ou seja, self. É, o psiquesoma na relação com o mundo já inclui a alteridade já inclui o ambiente inclui a experiência cultural inclui os cuidados que foram dispensados ou não e de que forma foram dispensados a nós de um corpo e de um psiquismo que estão unidos de maneira indissociável e portanto falar de psiquismo e falar de corpo, numa perspectiva aqui para nós essa noite, é simplesmente separar de maneira arbitrária e eventualmente didática algo que não existe enquanto categoria isolada. É essa qualidade do ambiente que favorece que o self se constitua a partir de grosseiramente me permitam pensar em duas grandes possibilidades. Uma é o desenvolvimento do self a partir de uma experiência de confiança e de pertencimento. A outra é o desenvolvimento do self a partir de uma experiência de defesa. Né? Ou seja, o ambiente pode ser hostil a tal ponto que a maneira como o indivíduo se, se é, é, constitui é a partir de uma necessidade de se defender de um ambiente que é, ora, intrusivo, para usar os termos do Winnicott, ora ah, negligente, por exemplo. O que nos leva a pensar que cuidado de menos é ruim e cuidado de mais também é, né? porque, de alguma maneira, a superproteção já é uma violação da própria ah, constituição e expressão do indivíduo. Né? Quanto mais o ambiente foi capaz de acolher o bebê, mais chance, digamos assim, esse indivíduo se constituirá a partir de uma certa confiança em si e no mundo. Quanto mais o ambiente foi hostil, porque negligente ou intrusivo, mais a constituição desse indivíduo se dará a partir de uma defesa, de uma forma de evitar de, ou de se proteger daquilo que lhe é hostil, que lhe é uh, uh, intrusivo ou negligente. A maneira como o self se constitui, seja num ambiente que lhe é mais favorável ou num ambiente que lhe é mais hostil, não é um determinismo, mas é um determinante, digamos assim, né? no sentido de que pode favorecer ou dificultar essa experiência de espontaneidade. O que é espontaneidade para o Winnicott? É simplesmente ser. É expressar-se sem medo de que esta expressão seja destrutiva para o outro ou para si próprio. E isso só acontece a partir de uma experiência muito íntima, muito primitiva, que é de existir. Dakota, As soon as she came out, it was just like, "Oh, this is my baby! Look, she's so precious!" And it was instant love connection—a love that you've never experienced before. Yeah, this is better. Especially when she lays her head sideways, I know that's when she's gonna sleep. That she's not moving, she's not trying to climb no more, she's getting real comfortable. But this this is me and Dakota's thing right here. Just on my shoulder, walking back and forth. Quando ela relaxa eu sei que, no que eu eu vou ter pelo menos uma hora No próximo bloco. O que provavelmente nos faz viver melhor uns com os outros é a gente não precisar medir a nossa própria potência. É a gente não precisar mediar os nossos afetos. E temê-los é poder ser. Cada um de nós cresceu numa realidade diferente que nos ensinou a existir, a reagir, a sentir. Um ambiente mais acolhedor pode contribuir para sermos, por exemplo, mais confiantes, mais tranquilos. Ambientes menos acolhedores podem nos fazer mais inseguros ou mais agressivos. Para o médico pediatra e psicanalista Donald Winnicott, nós somos o mundo em que vivemos. Uma criança descobre o mundo ao seu redor ao mesmo tempo em que é formada por ele. Lá no início da vida, estou falando assim das primeiras semanas, né? ah, dessa experiência inclusive intrauterina e depois ah, ah, de nascido propriamente, os primeiros dias, as primeiras semanas. Em que o bebê não precisa, ainda bem, ter consciência de que ele é. E não ter a consciência de que se é, não significa, e perdoem o argumento um tanto tautológico, de que se é. Né? O bebê já é. Nós já nascemos sendo. Claro, sendo alguma coisa, sendo nós, isso vai se sofisticar de muitas maneiras mas quando eu dou ênfase a essa ideia de quando nós nascemos nós já somos é para que a gente possa a partir de agora já fazer uma diferença de que a história digamos assim do pensamento ocidental nos convida a nos identificarmos com a nossa consciência então a ideia né de um sujeito da razão então é o, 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 o penso logo existo né ok mas então eu sou o meu pensamento? Então até antes de pensar, pensar na concepção tipicamente, né, da filosofia ocidental que ganhou força com Descartes, com Kant, enfim. Então pensar é pensar segundo uma determinada razão, que é um conjunto de regras. Então se eu não penso ou antes de pensar, eu não sou e aqueles que não pensam, porque são considerados à margem desta forma de pensar? É só olhar para a história da humanidade e a gente vai ver países sendo invadidos, povos sendo escravizados, em nome exatamente dessa ideia de razão. O único está propondo uma outra coisa, né? E está propondo para a gente é, um, uma forma de um pensar que é do psiquesoma, pensar no sentido espinosista aqui como. Composição. A razão né, nessa lógica do Spinoza, e eu diria na concepção do Winnicott, é composição. Nós estamos o tempo inteiro compondo com o ambiente. Essa composição pode nos ser mais favorável, pode nos ser mais desfavorável. E é aí que entra novamente a ideia de self e da espontaneidade. O um ambiente acolhedor é aquele capaz de se identificar com as necessidades do bebê, a tal ponto dele experimentar aquilo que eu falei anteriormente para vocês, que é não precisar desenvolver precocemente uma consciência de que ele é alguma coisa. Porque ele pode simplesmente ser. O único chama é isso de ilusão. Ilusão no sentido de que uh, para quem vive aquela experiência de simbiose. né? mãe e bebê, e mãe aqui, uh, uh, quero deixar claro, né? o Winnicott é um autor que está escrevendo isso na década de 50, mesmo antes, enfim, então, uh, devemos entender que mãe significa cuidador primário do bebê, quem faz o papel da maternagem, não tem a ver com gênero, não tem com, a ver com nenhuma performance de gênero, não se trata disso. Né? Então, essa simbiose, essa a, a, a unidade dual que se estabelece lá no início da vida do bebê, entre o ambiente, a mãe e o bebê, é o que garantirá que o ambiente está identificado o suficiente com o bebê para identificar no bebê as suas necessidades, não são as necessidades do ambiente. Então, veja que é de fato uma hospitalidade, é que o Inicott chama de um ambiente suficientemente bom, ou como ele também descreve, a mãe suficientemente boa. Acho que não à toa ele dá ênfase à ideia do suficientemente, né? o good enough, na, na, no original. É suficiente porque diz respeito única e exclusivamente às necessidades reais do bebê. Portanto, não é. Uh, bom idealmente, porque aí já diria respeito às fantasias do ambiente, da mãe, da cultura e etc. Né? Então, o suficientemente é exatamente na medida necessária e pelo tempo necessário. Aqui vale a, a ressaltar uma ideia que a, a não é minha, é de um psicanalista, Narman Harmoni, o que está no início da experiência de cada um de nós não é o desamparo descrito por Freud. Não é a ideia de que nascemos e algo nos falta e, portanto, a vida vai se desenrolar num grande jogo de resta um né? de tentar encontrar, tapar buracos. Uh, o que o Ínico e o Narman nos dizem é que o que há no início é amparo. Nós nascemos e fomos amparados por alguém. Se isso deu certo ou não é outra história. Se fomos bem ou não amparados é uma outra história. Né? Mas nessa perspectiva, o que há inicialmente é amparo. O desamparo ele é circunstancial. Né? É verdade, existem crianças que nascem e são abandonadas imediatamente. Isso é terrível. Mas isto não descreve a condição humana isso descreve a circunstância terrível em que aquela criança específica nasceu. Esse amparo pode ser qualificado, né? Ele pode ser suficientemente bom, como ele pode ser negligente, faltante, ele pode ser demasiado, que é o que ele vai chamar de intrusivo, ou seja, a qualidade muda como o bebê vai responder. Quando a uma tal composição favorável para o bebê, ele simplesmente pode existir. É isso que eu chamava antes de ilusão, que é o que o Winnicott chama de ilusão, ou seja, a ilusão de que não há um eu e um outro, a constituição de um dentro e fora, o que está dentro eu e o que está fora outro. Isso é uma conquista que vai se dando aos poucos e vai se dando na medida, e esse é o paradoxo. Né? A gente vai descobrindo aos pouquinhos que existe um mundo, que existe um outro, na medida em que a gente não precisa descobrir que existe um mundo e que existe um outro. É um paradoxo, né? Percebam que, para descobrir de uma maneira, eu vou chamar assim, saudável, que opa, existe uma diferença entre eu e o outro, que existe um mundo interno e um mundo externo, isto será melhor. Na medida em que eu não precise descobrir, que essa descoberta vá se dando simplesmente por um certo percurso que diz respeito às minhas necessidades. Enquanto eu precisar não saber que existe um mundo lá fora, isto será bom para mim. Até o momento em que descobrir é que será bom, e portanto, ter essa. A, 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 essa conquista, essa descoberta, é assim que o Winnicott descreve, né? ter essa descoberta uh, me fará bem. Eu diria o seguinte, essa experiência da ilusão, essa experiência de um mundo que se ajusta exatamente na medida daquilo que precisamos, pelo tempo apenas que precisamos dessa simbiose, essa ilusão faz com que eu experimente que eu sou o mundo. E na medida em que alguma coisa se dá, e essa alguma coisa são os cuidados e o tempo e o amadurecimento, e eu vou descobrindo que existe um mundo lá fora, que existem outros, outros que também já foram o mundo. E que, portanto, eu não preciso reivindicar mais a, a, a um mundo só para mim. Porque podendo ter sido eu o mundo e os outros também podendo terem sido cada um à sua maneira o mundo, somos agora parte do mundo. Essa é uma perspectiva ética muito interessante, porque o que a história da filosofia e mesmo a tradição psicanalítica nos diz é que, olha, a gente vai viver melhor uns com os outros se a gente represar em nós alguma bestialidade descrita na tradição como pulsão de morte, né? Uh, uh, se isto for represado, se a gente puder encontrar formas de mais ou menos uh, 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 diminuir essa potência, essa natureza que seria, em tese, bestial, aí sim viveremos melhor coletivamente. É a ideia, tipicamente do Freud, né, de que se cada um renunciar a uma certa onipotência, seremos todos mais ou menos neuróticos e viveremos mais ou menos em paz. E o que o Winnicott está propondo é exatamente o contrário. Ele está dizendo o seguinte: olha, o que provavelmente nos faz viver melhor uns com os outros é a gente não precisar medir a nossa própria potência, é a gente não precisar mediar os nossos afetos e temê-los, é poder ser porque todos os outros também são e na medida de que eu fui o mundo, posso agora ser parte do mundo. Então, a saúde que nos constitui, a nossa espontaneidade, ela é fruto não de uma espécie de educação pela repressão, mas ao contrário, de uma experiência de potência de ser tudo para depois poder ser parte de tudo. Próximo bloco. A minha experiência de expressividade, de espontaneidade, pode eventualmente produzir desconforto, mas o que eu tenho a fazer também produz um enriquecimento do mundo. Penso, logo existo. A afirmação do filósofo Descartes coloca a nossa existência ligada à nossa consciência, à nossa razão. Mas quem somos nós? De que precisamos antes mesmo da consciência de nossa existência surgir? Que cuidados garantirão o conforto, a segurança, o desenvolvimento saudável de um ser humano antes que ele possa saber ou verbalizar suas necessidades? Segundo Winnicott, a saúde mental Portanto, é o produto de um cuidado incessante que possibilita a continuidade do crescimento emocional. Dizendo de outro modo, a saúde do indivíduo, em termos de socialização e da ausência de neurose, torna-se possível, graças aos pais, na época em que a criança está aprendendo a andar. É isso, esse momento né, do primeiro ano de vida, é, quando. A, a simbiose inicial, essa relação do ambiente com a criança vai se transformando e temos uma pessoa se relacionando com outras pessoas. Né? E aí a gente pode falar propriamente do self ou seja, agora, nesse momento, né, nessa história que eu estou uh, procurando contar para vocês, a gente tem um dentro e tem um fora. A gente tem um indivíduo que se constituiu a partir da relação com o mundo, que se enriqueceu a partir dessa relação com o mundo, né? e que agora tem, inclusive, consciência de si e consciência de que existem outros. Outros, como eu disse, que partilharam também dessa mesma experiência em algum momento de serem eles próprios o mundo, né? de não precisarem descobrir precocemente que existe uma diferença entre eu e o outro. E aí uh, chegamos a um ponto que eu queria pensar junto com vocês, que eu chamo das origens do pessimismo e das origens do otimismo. Por que, que algumas pessoas são mais otimistas e outras são mais pessimistas diante diante de circunstâncias da vida? O que será que uh, se passa que favorece mais ou menos uma dessas tendências a despeito que talvez não sejam as únicas possibilidades. A constituição do self, como eu disse para vocês, a partir de experiências né, que vão produzindo uma integração, ou seja, uma constituição do corpo numa única coisa, numa unidade. O único que chama isso de integração um corpo que tem um psiquismo. Ele chama isso de personalização, ou seja, quando o corpo e o psiquismo se fundem, portanto, o corpo e psiquismo, antes apenas como ideias meramente teóricas, né? mas o que há de fato é uma unidade, uma unidade somato-psíquica, o psiquesoma, e que a partir desta unidade há uma relação com a, com a realidade. O Único que chama isso de realização, ou seja, uma apresentação aos objetos. Aos objetos externos. Né? Então, chegamos ao momento em que temos um mundo interno, um mundo externo, e que os indivíduos se relacionam. Pois bem, a maneira como essa constituição se deu pelo relaxamento e pela confiança, ou seja, o indivíduo se desenvolveu a partir de uma experiência de não precisar se defender do ambiente, de não precisar duvidar de si próprio, e digo isso porque o Winnicott pega um conceito de uma, a, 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 de uma autora que certamente vocês conhecem, a Melanie Klein, que é a posição depressiva. Né? Uh, uh, apesar de que a posição depressiva que o Winnicott descreve não é exatamente a que a Melanie Klein descreve. Mas a ideia básica é de que uh, o indivíduo experimenta na relação com o outro, uh, primeiro, uma experiência de ódio. Ódio para o não é a mesma coisa que ódio no senso comum. Ódio para o é uma experiência de espontaneidade, de motilidade, de ataque no sentido de ir em direção ao objeto. A questão é que, se por muito tempo o bebê sequer percebeu que aquilo que o alimentava, aquilo que Uh, uh, o fazia sair de um estado mais excitado, por exemplo, fome, né? dor de barriga, etc., para um estado mais tranquilo, sono, por exemplo, uh, por muito tempo ele não soube que era um outro. Agora ele começa a saber. E ao descobrir isso, ele vai descobrindo também que quando se morde o bico do seio desse outro que o alimenta, esse outro que deu o seio sofre, dói. Né? E descobrir isso é um pouco, né? eu, eu costumo chamar assim, é, é um pouco um caramba. Então, o que eu faço produz coisas. Agora, o que eu faço produz coisas, a depender da maneira como o ambiente uh, responda a essa voracidade do bebê. Pode ser assim, caramba, olha o que eu faço, olha o que eu fiz, tenho que deixar de fazer, tenho que uh, uh, me esconder e me encolher, tenho que moderar o meu apetite, tenho que moderar a minha espontaneidade, ou seja, tenho que deixar de ser espontâneo, porque do contrário haverá uma destruição. Nasce aí o, o que o Ingrid depois vai chamar de sentimento de culpa, né? o sentimento de culpa para o Winnicott é o resultado da ideia de que a própria espontaneidade é destrutiva, mas é que está, ela não é. Essa é uma falsa ideia, né? E ele aponta isso na medida em que ele vai dizer o seguinte: é importante que o ambiente sobreviva a esse primeiro ataque, né? Essa forma uh, crua que o bebê se relaciona com o seu cuidador, porque uma vez que o bebê descobre assim que, caramba, olha o que eu fiz, ele descobre também que quando ele faz outras coisas, essas outras coisas fazem uma espécie de reparação desse gesto inicial que foi danoso, real ou imaginariamente danoso ao objeto. O único chamamento chama isso de reparação, né? um gesto de reparação. Por exemplo, né, o bebê que morde o bico do seio e percebe né, na expressão do corpo, do rosto a, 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 da mãe, por exemplo, que aquela mordiscada não foi muito legal. Né? Ele também descobre que, quando ele sorri, ela se encanta e, de alguma maneira, esse encantamento parece que a, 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 anula os efeitos daquela mordiscada, ou seja, ele descobre que o que ele faz, que a sua espontaneidade, ela não é destrutiva, porque existe a possibilidade da reparação. Isso é mágico, né? Mágico em que sentido? De que, olha, eu não preciso mediar a minha potência, eu não preciso temer ser, porque o mundo é capaz de sobreviver e mais do que sobreviver, o mundo é capaz de se enriquecer. Com aquilo que eu faço também. Né? A minha experiência de expressividade, de espontaneidade, pode eventualmente produzir desconforto, pode é, eventualmente produzir algum dano, mas o que eu tenho a fazer também produz outras coisas, produz também um enriquecimento do mundo. Essa ideia a, a, que eu acho forte e bonita no Winnicott, né? ele vai dizer assim, criar aquilo que já existe, ou seja, a ideia de uma contribuição singular para o mundo que nos faz coautores do mundo. Esse é um ponto muito importante para pensar o pessimismo e o otimismo, porque, em geral, o otimismo e o pessimismo vão ser assim, um certo reflexo, um certo tons dessa experiência inicial de se devo ou não devo ser espontâneo. Temo ou não temo a minha espontaneidade. No próximo bloco, que é a depressão se não a ideia de que ser é muito perigoso, então é melhor eu ser menos. Só que o tiro sai pela culatra. Desistimos sem pensar em quem estamos sendo. É aí que está verdadeiramente quem somos. Para o Winnicott, são os momentos de relaxamento, de brincadeira, que nos revelam. É no brincar e somente no brincar que o indivíduo, criança ou adulto pode ser criativo e utilizar sua personalidade integral. E é somente sendo criativo que o indivíduo descobre o seu eu, o seu self. A brincadeira contém a criatividade para criar universos. E também nos cria, cria a nossa maneira de estar no mundo. A criatividade é o resultado de uma experiência de confiança em si e no mundo. É o resultado dessa experiência de que a espontaneidade não precisa ser temida, a despeito de que, eventualmente, ela possa produzir danos. Acho que a gente pode pensar aqui num, num, num exemplo, né? Uh, é bastante possível que um grupo de pessoas dançando e alegres, enfim, alguém possa esbarrar no outro. E esse esbarrão pode ser grave o suficiente para alguém cair, se machucar e etc. Bom, por isso não devemos, então, dançar? Numa perspectiva, assim, conservadora, no sentido de conservação, a resposta seria assim, é, não devemos dançar, porque dançar é perigoso, alguém pode se machucar. Ué, mas aí a gente vai perder a alegria de dançar, a gente vai perder a alegria dessa experiência em nome de conservar o quê? De conservar um potencial dano. Então, quando o Winnicott fala de que a criatividade diz respeito a essa experiência do relaxamento, relaxamento é a confiança de que não há Uh, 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 nada para se desintegrar ou seja que essa unidade somato-psíquica que se relaciona que é o self que esta unidade está preservada ela é perene agora certamente os indivíduos podem experimentar essa unidade sendo coesa por confiança ou sendo coesa por tensão por medo e isso muda a qualidade da experiência do self. É, ele vai, inclusive, utilizar a ideia de verdadeiro self e falso self. Né? Ou seja, não existe verdadeiro e falso self como coisas. Né? Existe o self. Claro, o self se organiza, digamos, numa relação a parte do self que se, se relaciona mais com o mundo externo vai se organizar nisso que o único te chama de falso self, mas ele não é falso porque ele é de mentira, né? Ele não é falso no sentido negativo necessariamente que o termo falso tem. Ele é falso no sentido de que ele é uma fachada, né? Ele é a frente da casa, mas existe muitas outras coisas a partir da fachada. Né? Então essa fachada, ela pode ser Digamos, uh, uh, mais convidativa a que o verdadeiro self, e aí eu vou chamar aqui de verdadeiro self, essa parte mais nuclear do self, né, uh, uh, que ela possa se expressar, que a espontaneidade possa se dar. Então, na saúde, o falso self é um instrumento que favorece a expressão, a espontaneidade. Na patologia, o falso self, este sim, procura proteger o verdadeiro self dos ataques ambientais, de tal forma que pode inibir o verdadeiro self, dito de outra maneira, pode inibir a expressividade e a espontaneidade do self, que é isso que a ideia de verdadeiro self quer dizer. Tanto o otimismo quanto o pessimismo, em certa medida, em que pese a diferença qualitativa entre um e outro, né, são formas de defesa. Isso pode parecer um tanto surpreendente. Né? mas Não seria o otimismo o resultado de, uma, uh, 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 de um ambiente suficientemente bom que favoreceu a constituição de um self que se deu por confiança? Eu diria que não. Não porque do contrário não precisaria ser otimismo. O otimismo é uma a, a defesa mental de crer que as coisas vão bem. Se eu preciso crer que as coisas vão bem, é porque, de alguma maneira, eu estou com dificuldade de ficar com o ser. Eu preciso projetar uma perspectiva que, claro, comparativamente com o pessimismo, é melhor, mas não quer dizer que ela seja necessariamente real. O que eu acho que o Winnicott vai ajudando a compreender é que quando a, a, o self se expressa, ele não se expressa porque cria mentalmente uma condição, uma espécie de a, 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 procurador do superego ou do super-eu para dizer assim, tudo bem, você está liberado só por hoje para ser espontâneo, né? Ou seja, pode ser otimista, né? acredite que vai dar certo, afinal de contas, eu autorizo que você acredite que vai dar certo. Na saúde, digamos assim, o que há é a experiência de que, bom, sejam as coisas como elas são e sejam como sejam, né? enfim, o que se relaciona, o que uh, se dá, é uma experiência de expansão no mundo. E isso pode dar certo, isso pode dar errado, mas é fundamentalmente uma experiência de expansão. Ou seja, confiar nesse sentido, para o Winnicott, né? essa expressão, digamos, do verdadeiro self, não é confiar mentalmente, como uh, uh, no sentido de crer, né? de dar crédito à ideia de que as coisas vão ficar bem. Da mesma maneira que o pessimismo é também uma defesa, né? porque afinal de contas, já que tudo é perigoso e a minha espontaneidade pode ser punida pelo ambiente ou pode ser destrutiva para o outro ou para mim mesmo, é melhor que eu já entenda de antemão que as coisas tendem a dar errado. Logo, deixa eu tentar me retirar, deixa eu tentar não fazer. É exatamente a ideia da depressão o que é depressão se não a ideia de que ser é muito perigoso então é melhor eu ser menos só que o tiro sai pela culatra né porque na medida que o um indivíduo deprimido tenta se proteger da sua espontaneidade ele descobre que é a falta dela que é a origem da sua própria depressão bom quando descobre isso de verdade ele está no caminho de enfim a melhorar da depressão mas Enquanto não a experiência vai ser essa, né? Ele se defende de algo que teme e fica exatamente com a falta da expressão, fica com a falta da espontaneidade, fica, portanto, tolhido, né? Dito de outra maneira, a depressão e o próprio pessimismo, como uma expressão mais senso comum e mais socialmente, digamos assim, aceita da depressão, né? Como se fosse assim, um, um degradê. Né, a, a forma mais diluída dessa tinta forte que é a depressão, o pessimismo, né, nesse sentido, é assim um... Vamos segurar a onda, vamos ser menos, porque, afinal de contas, a expressão é perigosa. O que o self quer não é se conservar no sentido de se preservar, ele quer se expressar. E isto já é a sua própria a, a, a conservação, na medida em que, assim... Né, em termos, uh, pegando emprestado do filósofo médico Kangley, né, saúde é para gastar, ou seja, o self é para se expressar, não é para guardar numa gaveta e, bom, um dia a gente revisita ele de vez em quando, né, na calada da noite, uh, uh, ao contrário, assim, o self é essa constituição na relação com o mundo que será... Mais saudável na medida em que se expresse mais, a despeito, inclusive, das consequências objetivas dessa expressão. Pensar o self como um conceito que nos ajuda a pensar o pessimismo e o otimismo uh, abre espaço para a gente sair dessa dicotomia de que ou precisamos ser otimistas ou precisamos ser. Uh, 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 pessimistas, ou otimistas ou pessimistas. A proposta, eu diria, terapêutica do Winnicott e terapêutica dessa visão uh, filosófica e psicanalítica é de que conhecer a si mesmo, e conhecer a si mesmo é conhecer o self. É conhecer a partir uh, uh, da compreensão de, do psiquesoma, dessa unidade somato-psíquica, e não de uma. Idealização mental do que que somos. Conhecer a si próprio é efetivamente conhecer a si próprio, não é imaginar uma mitologia sobre si. E isto abre caminho, inclusive numa análise, para a gente descobrir que, eventualmente, determinadas coisas na vida da gente não mudam e não mudarão, e que, portanto, passar a vida perseguindo, né? a ideia de que algo do passado precisa se transformar para finalmente a gente poder viver uma vida melhor é uma esperança vã é terrível, né? Porque o sujeito se torna uma espécie de credor da sua própria história, identificado com uma vida que deveria ter sido e que impede neste deveria ter sido o que a vida já é. As coisas boas e as coisas difíceis da vida elas estão enlaçadas para usar o termo do Uh, uh, do Nietzsche, né? amorosamente enlaçadas. E para usar os termos do Winnicott, né? uh, nós somos o nosso self. Nós não somos a história que contam para gente sobre nós e não somos também a história que nós contamos sobre nós mesmos. A gente pode né, uh, uh, usar a mente para desenvolver muitos mitos sobre nós mesmos. Mitos esses que podem passar para uma matriz mais pessimista, para uma matriz mais otimista, mas nem por isso deixam de ser mitos. Né? O self é o que é, a vida já está aí e nós já estamos na vida todo o tempo. Carlos Eduardo Fraga, se você vê relação do conceito de concernimento com essa potência de ultrapassar o pessimismo e o otimismo, de aceitar a vida como ela é acho que sim. Eu gosto da maneira como o André Martins traduz, né? Porque o verbo em inglês é "to concern" e uh, o único que usa "concern" como substantivo. Né? Uh, o André Martins traduz como zelo e, e acho que faz sentido, porque em português o termo que às vezes é utilizado na tradução é preocupação. E mesmo que concernimento, que é uma palavra também em português, né? Mas enfim, talvez possa manter, digamos assim, essa ideia da preocupação, ou seja, a preocupação como um interesse angustiado, ansioso em relação a alguma coisa ou a alguém, né? Enquanto que o concernimento, para o Inicot, é, de respeito, mais a essa ideia de zelo, ou seja, o zelo significa assim: eu me importo com o que acontece ou seja, o bebê ele vai descobrindo que quando ele morde lá o seio, o outro, enfim, precisa de alguma maneira, né, expressar e sentir aquela dor e e ele percebe que aquilo é ruim, mas não é que ele se torna preocupado, ele se torna zeloso no sentido de que assim, opa, o que eu fiz produz determinado efeito. E deixa eu tentar produzir um outro efeito também, que é o que o Winnicott vai chamar de reparação. Né? Então, eu acho que, sim, o concernimento nos liga a essa discussão sobre o otimismo e o pessimismo, porque uma relação zelosa consigo e com o outro significa uma afirmação trágica da vida e da nossa própria condição, né? ou seja eu sou quem eu sou porque só existe uma possibilidade eu ser eu mesmo né a, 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 qualquer outra coisa a, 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 pode até fazer um certo efeito cênico mas certamente custaria a minha saúde ou a saúde de qualquer indivíduo que por alguma circunstância precise viver uma vida a, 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 mediada por essa ideia de que é preciso conter os próprios afetos, educar os afetos no sentido assim de, olha, vamos só ter bons sentimentos, né? cuidado com o que você sente, o que você pensa, é melhor ser comedido, né? viva uma vidazinha mais ou menos existencialmente miserável, porque se arriscar demais pode dar muito errado. Né? Eu acho que a ideia de concernimento significa assim viver a sua espontaneidade sem temê-la, né? Uh, e isso abre caminho, inclusive, para que a gente possa amar os nossos erros, amar as nossas dificuldades, amar uh, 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 quando a gente quebra alguma coisa, seja uma relação, um objeto, enfim, e eventualmente a coisa não tem conserto. Porque não ter conserto também é parte da vida, é parte dessa experiência atrás. Inscreva-se no canal do Café Filosófico CPFL no YouTube. E siga nossas redes sociais para mais reflexões. Quando a gente está perseguindo a verdade com V maiúsculo, a gente deixou de se conectar com a, a imanência, com o real. É a imaginação se alimentando só da imaginação. Dialogando pouco com o campo da realidade, dialogando pouco com as experiências. O problema de qualquer ideologia é que ela se propõe a dizer como as coisas deveriam ser. E uma perspectiva imanentista, trágica, se propõe a tentar compreender como as coisas são.